Salve rapaziada do Negri Club, tudo bem com vocês? Adriano Taguchi para mais uma review e hoje duas novidades para vocês, que não é o Diego Martins, que ele está sempre aí junto, beleza? Trazer hoje a review do Social Smoke Clove e outra novidade está aqui do lado. Anissa Verona, tudo bom, Negri Club? Nossa amiga aí, beleza? E vamos estar falando desse fumo aí, novidade aí no mercado nacional. Não vimos nenhuma review dela nos nossos blogs, só nos internacionais. Então vamos ao que interessa, né? A Lisa vai estar mostrando aí pra vocês. Com certeza. Bom, galerinha, estamos aqui com a nossa Social Smoke Clove, mais conhecida como cravo. Vamos direto ao corte. O corte é muito opinão. É opinão. É muito relativo. Ela não é um corte grande, uns consideram, mas também não é um corte pequeno. Ela é intermediário. É de pequeno pra grande, de grande pra pequeno. Pra mim é intermediário. Não chega a ser tão grande nem tão pequeno. O cheiro dela é muito parecido com o cravo. Você cheira ela, você já lembra do cravo. Ela é bem, bem gostosa mesmo. O melaço dela não é em excesso. Ela é bem concentrada quanto ao melaço. Bom, cheiro não tem outra, né? Se os nossos queridos amigos quiserem dar uma opinada aí. E o seu pequeno nariz aí, Diego? O cheiro ela lembra bastante. Assim, é um pouco artificial, mas lembra bastante o cravo. Vai, Taguchi. Cheiro de madeira, irmão. É bem cheiro característico de cravo mesmo, tá? Não foge nada. Totalmente diferente de fumo cítrico, doce ou mentolado. É bem característico mesmo. Vamos falar aí um pouco do sabor, da fumaça, entre outros. Diego Martins vai começar a dar sua opinião. Vou dar uma esticada aqui no pau de self chavoso pra dar uma amplitude aí na imagem. Bom, o gosto em relação ao cheiro não perde nada, tá? É um fumo sensacional aí, tá? Agora é a sua vez, minha querida. Fumaça bem característica de Social Smoke, como eu disse no começo do vídeo, o excesso dela não é. O excesso de melaço não interfere nada na visão. Dá aquela menos densidade de fumaça, como a gente sempre vê em Tangiers. O gosto muito amadeirado, mais ou menos, né? Por dizer. Mais ou menos! O cravo lembra, assim, muito, muito. É bem fiel. É bem fiel ao cheiro que a gente sente. Muito bom. Muito bom mesmo. Só que não, eu acho que eu fumaria duas vezes. Seguido. Fala, Sr. Kavish. Papu, Diego, humildemente dá o meu pau aqui, fazendo um favor. Boiola! Bom, galera, minha opinião é que eu achei muito fiel o cheiro. Como eu falei, no próprio cheiro dela é totalmente diferente, assim como no sabor, pra dar uma quebrada aí, tá? Naquele de sempre que a gente tá fumando. Aconselho ela muito pra fazer mix, talvez aí com horchata, com spice chai, com doce de leite ou com menta também vai bem. É um fumo, posso dizer assim, coringa. É um fumo bom pra fumar também pura, não assim num dia muito quente que pode dar um buff, mas é bem, bem legal mesmo. Como a Thalissa falou, eu não fumaria dois roches, porque eu não tenho costume de fumar sabor nenhum dois roches. Pode ser o melhor fumo do mundo, que eu não faço dois roches seguido. E é isso aí, galera. Vamos ver se a gente consegue pegar o setup que a gente tá usando hoje aqui com o Par de Surf, que é um bucabol micro islâmico com dois articopos,
Tá? Mas tem o Amazon Mini e a Jumbo Chica. Coisa linda. Setup bem bacana aí, como vocês podem observar. E é isso aí, galera. Essas são as novidades, tá? E vamos fumar livre, que é muito bom. Dá o like aí se você gostou do vídeo. Compartilhe com os amiguinhos. Com certeza. Se inscreve no nosso canal do YouTube. E aí você recebe as notificações automáticas aí. Todas as nossas novidades. O like é muito importante para favorecer o vídeo. Favoritar, não favorecer. Favoritar. Beleza? Vamos ficando por aqui. Um forte abraço. Falou, galerinha.